OnlyFans. 60 paus e meio. Isto é horrível, andam com medo de droga, os putos. Tu és Gona. Tu és Gona. E tu também. Bom dia, meus dogs, acabámos de acordar. Acordámos um bocadinho mais tarde por conta e estivemos a filmar o vlog do casaleiro. O casaleiro foi aí fazer night content e acordámos um bocadinho mais tarde. Agora estamos a ir almoçar, estamos cheios de fome e precisamos de encontrar um spot chill, porque eu também tenho que editar um videozinho. É o vídeo das piadas secas, vai sair agora o Rei do Lidl e vai sair dentro das séries pagas do TikTok. Vou experimentar esta feature nova do TikTok em que eles oferecem, entre aspas, um mini Patreon dentro do TikTok. Ou seja, tu pagas 99 cêntimos e acedes a uma série de vídeos. E vou fazer isso. Agora, não se esqueçam de uma coisa muito importante. Utilizem o meu código RUIVO para terem 10% de desconto direto na Prozis e muitas outras campanhas. Portanto, tem o link na descrição. Eles não têm só proteínas e merdas, têm muito mais coisas. Qualidade, com periféricos para computador, eletrodomésticos. Estão a ver como as influências podem ser tóxicas? Isto não vem com molho, não vem com nada, não só assim. Eles não temperam o frango, eles cozem o frango e depois metem este molho de merda por cima. Mas não dá, a carne, a própria carne tem que estar ensaborada. Isto é horrível, mano. Acabámos de pagar 60 paus e meio por um almoço da merda. Só para vocês verem quanto é que custa aqui uma Fanta de limão. 1,70, uma água, 2,30. Foi super mal, horrível a comida. Roubarem com uma pistola, mano. O Ruivo tipo comeu um arroz com caril, tipo... Nem comi, mano. Tipo, yeah, deixou quase tudo. Tipo, as asas de frango estavam bué da secas. O hambúrguer do Bamery parecia um hambúrguer de compra e overpriced para caralho. Tipo, 9 paus. Mas a verdade isso, mais vale que tipo ir ao Mac, Burger King, alguma coisa assim. É mesmo assalto aqui. É, yeah, mano. Frase elevador. Hidratem-se. Pé de águas mesmo. Não, tu não vais fazer isso. A boia da calor, meu. Ficas aí 5 minutos, depois eu fico mais 5. Mano, ele ia cair pelas escadas, puto. Rapaz, estamos a ir agora ao Mercadona comprar umas cenas para fazer uma carbonara, porque esta comida daqui é intragável. Intragável. Estou a ter das piores experiências de sempre. Pior que Tenerife. Sinto que estou-me a desnutrir todo aqui. Foda-se. Queria só mesmo comer bem, ah. Rapazes, isto aqui está carregadinho de polícia. Carregado, carregado, carregado. Fazer operações stop a trotinetes, mano. Yeah. Está mesmo carregado. O que eu estive a ver ontem quando fomos ali àquele bar e estivemos a falar com aquele gajo que chama as pessoas para entrarem no bar, ele estive a dizer que aqui, tipo, andam com medo da droga, os putos e o caralho e não sei o quê nas bolsas. E todos os gajos que vejam, que vêm, tipo, de bolsa, trotinete e não sei o quê, mandam logo parar, que é para vasculharem os gajos. Vamos carregar a espinha. Yeah. Pronto. Está a carregar já. Já terminámos as compras e agora vamos lá para baixo. Ei, eu vou falar para oi! Vou dar uma p*** na pasta, não sei o que, não sei o que mais. Salida! Se quiserem os melhores waffles de Espanha, são estes. Incrível. Mercadona. Crocante, chocolate é excelente. Vai bom. Vamos só agora descansar um bocado e a seguir vamos começar a gravar o TikTok. Eu queria fazer aqui um vídeo de cozinhar. Pessoal, estou aqui a acabar de fazer a massa para o TikTok e pronto, e assim vamos jantar. Está a fazer o quê hoje? Estou a acionar o cara, já vim. Vai vir tranquilo. Está uma bela noite em Benidorm, a temperatura está amena, está mesmo bacana, não está frio nem está calor, está mesmo sweet spot. E é isso, vamos ter ali ao bar onde fomos ontem, porque é um bar muito chill, tem pessoal bacana, bom ambiente. E para além de tudo, tem um Tuga a trabalhar lá e ele foi bem da bacana, ofereceu-nos algumas bebidas e foi um bacana também na conversa, gostei bem de falar com ele. É um gajo também de negócios, tem casas e tem este bar e tem muitas outras coisas e curtiu bem de conhecer. Mas é isso, bora!
Bem, vamos aqui a este spot muito bacana que é o The Jungle. E falar nisso, sabem quem é o rei da selva? É o Leon Casino Online. Por isso, este vídeo é patrocinado pelo Leon. Se tu gostas de apostar, tens o meu link fixado aqui nos comentários para dobro de depósito até 500€, mais 250 free spins, ok? Ou seja, se tu depositas 50, recebes 50, ficas com 100. Se depositas 100, ficas com 200. Se depositas 500, ficas com 1000. E é isto, pessoal. Apostem com moderação e responsabilidade. Pessoal, estávamos aqui a falar e eu estava aqui a dizer a eles que a ordem das bebidas que tu ingeres na noite, bebidas alcoólicas, afetam a forma com que tu te vais sentir, ou seja, lidar com o álcool, a intensidade. Eu não sei se isto é verdade ou não, se isto é verídico, mas foi-me vendida esta ideia. Que é, se tu, por exemplo, iniciares uma noite a beber um gin e depois bebes um rum cola e depois bebes outra coisa qualquer nesse mesmo calibre e depois vais para uma cerveja, tipo uma cena de álcool mais baixa, atrofia-te toda e dá-te uma ganda moca tipo descomunal. Tu deves sempre começar por cerveja, depois subir, leves e depois ires escalando até ires aos shots, estás a ver? Portanto, nisso, tu, tipo, se te alimentares mesmo bem, também depende do corpo de cada pessoa, né? Mas se te alimentares bem e fores beber, estás à vontade. E podes até fazer mistura, depende, tipo, eu isso pelo menos. Para mim também faz sentido, por acaso, isso estás a dizer. Tens de alimentar-te bem. Mas eu não tu estás a falar em termos da questão de fazer misturas para te sentires mal ou fazer misturas do ponto de chegar a um ponto em que já não bate? Não estou a falar necessariamente de misturar as bebidas à toa. Estou a falar de intensidades de álcool. Intensidade do álcool, pronto, não tem a ver com misturas nem com alimentação. Então, imagina, se comes mais, aliás, vou fazer ao contrário, comes menos e se bebes álcool, vai-te bater mais rápido. Ou seja, vai mais rapidamente para a corrente sanguínea, vais sentir o efeito do álcool muito mais rapidamente. Comeres, crias ali uma espécie de caminha, vai demorar certo, um bocadinho mais disso, e tudo mais. Disso. Agora, pronto, eu estava só a dizer em relação à cena da outra dita, cena da alimentação. Isso de começares por alto e depois ires para baixo, eu conheço bem da gente que faz isso. Imagina, bebe um copo de whisky, dois, três, e mantém-se o resto da noite, por exemplo, com cerveja. E dizem que chegam ao ponto da buba e depois mantém o nível da buba com cerveja. Vão mantendo. Vão mantendo. Nunca tinha ouvido essa cena de atrofiar nesse aspecto. Dizem que vomitas facilmente, se fizeres isso, não sei o quê. Imagina, mas quando tu dizes intensidade alta, não tem a ver com vomitar ou não, certo? Tem. Portanto, esta pessoa que me contou isto disse que estava provado, pronto, segundo ela, que atrofias o teu estômago muito mais rapidamente se tu começares, por exemplo, bebidas alto álcool e depois do nada cortas e dás uma cerveja. Bum, bebes uma cerveja. Ela diz que se atrofia. Atrofia? Yeah. Eu estou a tentar pensar num raciocínio lógico para isso acontecer e não encontro. Então é mito. A pensar na biologia, como o corpo funciona, sim, as coisas são absorvidas e como a coisa funciona, não me está a parecer. Mas não sou entendido na matéria, mas. Isto pode ser só mitos de cracudos. Epá, pode ser. Há uma coisa que é certa, a gente é que tem que saber o quanto é que podemos beber e ter atenção que temos uma boa alimentação antes de sair e apanhar a bebedeira, mas isso depois também depende do controle de cada pessoa, porque imagina, eu antigamente bebia bué, só que agora já sei qual é que é o meu limite. Eu também não quero ficar bêbado para ficar todo fodido e só estar aí, lá está, tipo a sentir mal, chegar a casa a sentir mal, eu não quero isso. Ou seja, já sei a quantidade de bebidas que eu posso ingerir para ficar tranquilo, aproveitar a noite. E depois ir para casa tranquilo, sem acordar com aquela grande ressaca amanhã. Ok, parámos aqui só para o Américo comer qualquer coisa que ele ainda não tinha comido. E agora vamos então lá ter ao bar do Tuga e vamos beber um copinho. Nós somos tão pesados que quando passamos as luzes tremem. Não sei o quê, mas está sempre a falar merda, sempre a falar merda. Está sempre a aproveitar isso, mano. O videógrafo é o videógrafo. Há calções que parecem cuecas. Pior é quando as cuecas parecem calções. E aí, pessoal? Estão a ver como aqui eles limpam as praias. E vocês? Sabem qual é que é o único pássaro que vota? É a gaivota. Mas eu sei que é um gajo super à toa que fica a filmar conteúdo com randoms. Athletic Club! Athletic Club! Em Benidorm! Sim! O verdadeiro Kona! Kona! Sporting Braga! Kona! Kona! Benfica! Benfica! Kona! Kona! Kona é o melhor! Kona! Kona! Que é Kona? É como a persona muito boa, muito inteligente. Kona! Tu és Kona? E tu também! Kona means pussy!
Yeah. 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 Só nem vi segundo. Mano, os putos são crazy, mano, what the fuck? Ok pessoal, este foi o vlog. Pá, tivemos um grande empate por parte, lá está, pronto. Nós gostamos muito do Majestic, mas o Majestic está-se a adaptar. Houveram muitos contratempos com a edição e pronto, não conseguimos ter muito conteúdo neste vídeo, mas eu prometo que vamos trazer vídeos melhores. E mais uma vez obrigado a toda a gente que vê os vlogs, é muito importante para mim. Põem um like, comentem, subscrevam e fiquem vivos para o próximo. Seus cães.